Os Mistérios da Mulher, Antiga e Contemporânea. Uma interpretação psicológica do princípio feminino, tal como é retratado nos mitos, na história e nos sonhos. Por Esther Harding. Tradução: Maria Barbosa e Vilma Tanaka. Segunda edição, Edições Paulinas. Prólogo. A alma sempre esteve intimamente ligada ao feminino. Portanto, não devemos estranhar que nesta coleção se publiquem livros referentes à psicologia da mulher e à psicologia feminina. A este livro sobre os mistérios da mulher seguir-se-ão outros, versando sobre os assuntos ligados ao feminino, como a iniciação da mulher, o arquétipo da virgindade e a psicologia da menopausa. Tais pesquisas estão ligadas ao espírito da tradição de uma psicologia humanista, sendo Jung um de seus principais protagonistas no século XX. No começo do século, Jung, dominado pelo espírito científico, inicia suas pesquisas sobre o tempo de reação emocional. De cronômetro na mão, ele inventa o primeiro teste psicológico, além de nos apresentar uma prova científica da existência do inconsciente. Aprofundando sempre suas pesquisas sobre os processos e a natureza da psique inconsciente, ele foi obrigado a reconhecer estruturas mais profundas e ocultas ao mundo empírico. A essas estruturas básicas, Jung deu o nome de arquétipos. O termo arquétipo vem do grego arquétipos, sendo que arque significa princípio, origem, causa primordial, e tipos significa marca, forma. Isso quer dizer que nossa vida psíquica é regida por princípios inerentes à própria natureza da psique. Os arquétipos não são marcas ou formas abstratas ou impostas de fora, mas fatores dinâmicos, princípios formadores da vida. São leis e estruturas básicas da nossa vida. Uma psicologia fundada nos arquétipos, e principalmente sobre o arquétipo central do si mesmo, insere-se ipso facto dentro da metafísica, que é justamente o conhecimento dos princípios das ciências e de nossas ações, das verdades gerais do divino. Com efeito, na introdução a este livro, Jung avança a ideia de que o arquétipo é metafísico. Por sua vez, a metafísica constitui, de certa maneira, a física ou a fisiologia. Desse modo, a psicologia abre-se de novo para uma dimensão de interioridade espiritual. As leis do espírito estão fortemente enraizadas nas profundezas do ser humano, determinando e normalizando o psíquico e o fisiológico. Abre aspas. Não é por ser apta a engendrar um filho no seu corpo que a mulher é maternal, mas, pelo contrário, é de seu espírito maternal que lhe vem a faculdade fisiológica de engendrar. Assim sendo, é à luz do princípio feminino que se estuda a psicologia feminina, do mesmo modo que conhecemos a psicologia masculina à luz do princípio masculino. Fecha aspas. Paul Evdokimov, em A Mulher e a Salvação do Mundo. Eis aí uma perspectiva rica e cheia de implicações. Modifica por completo as perspectivas da psicologia moderna, pois, voltando às causas originais, aos princípios e ao universal, a psicologia encontra a base filosófica que lhe faltava. As numerosas teorias modernas da psicologia da mulher são apenas confissões particulares de seus autores.
foram elaboradas a partir da observação dos múltiplos particulares e da média estatística de uma época definida, e dentro de um contexto cultural delimitado. Dessa maneira, podem no máximo abordar as manifestações mais periféricas do que é o homem e a mulher. Somente pela análise em profundidade poderemos descobrir a estrutura interna e qualitativa do fenômeno humano. Tomando como referência essa estrutura original, é que se poderá formular uma verdadeira psicologia, onde cada um possa se reconhecer e se expressar. As particularidades do ser humano, tanto a do homem como a da mulher, devem ser estudadas a partir de uma concepção geral do homem e do mundo. A descoberta dos arquétipos, assim como o reconhecimento de suas implicações metafísicas, constitui certamente a base para uma nova concepção do homem e do mundo. É a partir daí que encontraremos o sentido da vida e que reconheceremos o que o homem e a mulher são, basicamente, e por natureza. Antigamente, essas dominantes universais do ser humano eram expressas e vividas de maneira espontânea nos mitos, nos ritos litúrgicos e nas diversas filosofias. Hoje, porém, as reencontramos de maneira bem nova ao descobrirmos precisamente essas estruturas universais dentro da própria psique. Em nome do que se costuma chamar de espírito científico, gerações de psicólogos têm negado toda a transcendência e, assim, acabaram por fechar o homem sobre si mesmo. Todavia, o inconsciente não é exatamente aquilo que nos transcende? Aquilo que aparece no mais profundo de nosso ser? Podemos nos perguntar por que foi preciso percorrer o longo caminho do sofrimento, da sombra, da patologia e da angústia para redescobrirmos o que tínhamos negado. A integração dessa dimensão na vida espiritual suscita forçosamente uma mudança qualitativa que poderá nos preparar para uma terra um pouco mais humana. Mesmo depois das descobertas do inconsciente, a psicologia infelizmente permanece centralizada sobre o eu racional e fechada nas técnicas do ego, que tem uma dominante nitidamente masculina. Permitir-se tal psicologia deixar-se penetrar pela descoberta dos arquétipos, e ela restituiria ao homem o seu mistério. Nessa perspectiva, o homem não mais se define por si mesmo, mas através de sua relação com os deuses. Com Deus. O psicoterapeuta atual chega a reconhecer que os deuses são o que dominam o inconsciente. O que antigamente era projetado fora, na transcendência, é encontrado agora na imanência, que, no entanto, nos refere, por sua vez, a uma transcendência. Chega-se a essa perspectiva nova através da dialética analítica e da atitude fenomenológica. O resíduo irracional da vida inconsciente não é nada menos do que o próprio espírito inconsciente. O espírito inconsciente não somente está em nós, mas também nós estamos nele. E o homem só pode ser compreendido nessa relação. O homem ultrapassa infinitamente o homem, disse Pascal. O problema da emancipação do feminino não é, portanto, um problema particular de algumas mulheres, mas o de toda a humanidade, pois trata-se, na realidade, da individuação de todo ser humano. Se a psicologia moderna quiser ser fiel a si mesma, ela, sem querer, nos levará a um novo humanismo e terá que abandonar o credo cartesiano do penso, logo existo. De minha parte, como psicólogo, gosto de subscrever o credo de Lawrence, abre aspas. Eis aquilo em que creio,
diz ele, que eu sou o que sou, que minha alma é uma floresta sombria, que o que eu conheço é apenas uma pequena clareira na floresta, que deuses, estranhos deuses, vão da floresta para a clareira do eu conhecido e depois se afastam, que devo ter a coragem de deixá-los ir e vir, que não deixarei jamais o meu pequeno ego me dominar, mas sempre tentarei reconhecer os deuses que estão em mim e a eles me submeter, assim como àqueles que estão em outros homens e outras mulheres. Fecha aspas. Em vez de contestarmos ou negarmos a priori a dimensão espiritual da vida e só acreditarmos em nossa própria crença, deveríamos nos alegrar por nós mesmos e por nossos filhos, por tê-la reencontrado. Porque as formas de vida que o homem moderno criou e os conhecimentos que elaborou levam-no, muitas vezes, ao absurdo da mecanização da vida, ao programa dos pequenos prazeres, do consumo, da rivalidade, do conflito e da angústia. Libertamos os instintos, a sexualidade e a agressividade. Reivindicamos a afirmação da nossa individualidade, mas ao preço da repressão de valores essenciais, como o amor, e até mesmo da nossa própria humanidade. Desse modo, a situação do homem atual é pior do que antes. Será que a discreta angústia subjacente à consciência do nosso tempo, frente à trágica eventualidade da guerra capaz de destruir a humanidade, não é talvez a projeção da sensação de perda do humano? Só valores e verdades essenciais do espírito podem ser o alimento da vida e o fermento nessa massa confusa. Só eles são capazes de criar a possibilidade de formas novas e mais humanas de vida. Nesse sentido, a psicologia não é um mundo fechado sobre si mesmo. Sua essência é determinada pelos princípios feminino e masculino. Eros e logos, amor e verdade. E estes não são fruto de uma elaboração filosófica ou religiosa qualquer, mas o reconhecimento de valores inerentes à natureza humana. É interessante lembrar uma passagem de Freud, quando este se encontrava refugiado na Inglaterra, na época do nazismo. Num debate público onde alguém recriminava a sua negação do espírito, Freud respondeu empolgado que primeiro era necessário dizer a esta geração que o homem era um animal, a fim de que as gerações futuras pudessem viver o lado animal segundo o espírito. A psicologia analítica não está interessada em transmitir-nos determinado modelo de vida ou de comportamento, mas preocupa-se unicamente em redescobrir a essência de nossa natureza. Conhece-te a ti mesmo e torna-te o que és. No século XX, uma das vias do conhecimento de si tem sido a análise psicológica. Embora a experiência analítica seja estritamente pessoal, ou o próprio de qualquer experiência interior verdadeira, é exteriorizar-se na vida. Depois de ter resolvido a pequena problemática pessoal, aparece em algumas pessoas
Há necessidade de aprofundar-se e de refletir dentro de dimensões coletivas para transmitir suas descobertas aos outros. É o que Mary Esther Harding conseguiu fazer com muita naturalidade. Sentimos logo que o presente livro foi escrito por uma mulher. Ele é marcado pela maneira peculiar de a mulher sentir, pensar, pressentir e tecer os relacionamentos com aquilo que vive. Ela nos fala do fundo do seu próprio mistério de ser mulher. O tema deste livro nos levaria a pensar que se trata de uma obra destinada apenas ao público feminino. Mas não é assim. Sem dúvida alguma, ao ler estas páginas, a própria mulher poderá reconhecer-se em sua própria identidade e afirmar o seu direito de existir a seu próprio modo, vivendo e desenvolvendo a sua personalidade. Para descobrir um novo modo de ser mulher, ela não precisa mais definir-se em relação ao homem, nem identificar-se com o mundo das mães. Precisa, sim, aprender primeiro a definir a si mesma em relação a si mesma e por si mesma. E é uma dificuldade para a mulher de hoje reconhecer-se no que ela é. Essa mesma dificuldade, porém, talvez seja ainda maior para o homem. A de reconhecer a mulher em sua originalidade e em suas diferenças. A mulher sente que não é apenas o feminino que a define. Ela também possui um lado masculino, ao qual Jung deu o nome de ânimos. E isso não é muito difícil de perceber. Bem mais difícil, no entanto, é o homem aceitar o aspecto feminino da sua própria psicologia. A alma inconsciente do homem é de natureza feminina e Jung a denominou ânima. Enquanto essa ânima permanecer inconsciente, será projetada sobre a mulher sem nenhuma diferenciação. Assim sendo, frequentemente a mulher é confundida com a mãe. Imagem ideal da mulher. Enquanto a mulher se identificar com o mundo maternal e o homem lhe pedir que seja mãe, não haverá problemas no relacionamento, porque, nesse caso, o relacionamento se joga entre mãe e filho e pai e filha. Mas a mulher, pelo próprio fato de se haver constelado em sua psique uma nova maneira de ver, não aceita mais a identificação mulher-mãe, surgindo daí uma série de conflitos. A relação homem-mulher está perturbada. Se olharmos de dentro o que se vive nos numerosos conflitos conjugais e outros, constataremos que os mesmos se resumem principalmente num conflito interior entre o princípio masculino e o princípio feminino. Excluindo a solução da facilidade, que consistiria em fugir ou coexistir pacificamente, teremos de diferenciar esses dois princípios. Neste sentido, a análise terapêutica pode colaborar, ajudando-nos a chegar a uma consciência nova. Em muitos casos, uma consciência psicológica nova do que é o feminino e o masculino, e um diálogo aberto, deveriam ser suficientes para solucionar os conflitos. Na relação amorosa, a mulher, pelo próprio fato de ser o que ela é, diz ao homem que ele é homem. Do mesmo modo, o homem desperta na mulher a consciência dela ser mulher. O amor é a revelação recíproca das diferenças. E essas não devem ser suprimidas, pois elas se unem e se completam. Há uma igualdade nas diferenças de natureza e de espírito. À medida que a relação entre homem e mulher se aprofunda e se desenvolve,
O homem aprende a conviver com uma nova dimensão que a mulher evoca. O aspecto feminino que ele próprio tem dentro de si, tornando-se assim consciente de sua ânima. Desenvolvem-se não só os seus sentimentos, sua sensibilidade, mas também sua própria virilidade instintiva se humaniza. A mulher, por sua vez, começa a afirmar sua própria personalidade nessa relação. E pouco a pouco aparecerá o seu ânimos, seu lado masculino que até então estava projetado no homem. Se receber apoio, ela reconhecerá que esse lado faz parte de sua própria psicologia e aos poucos se fará a sua integração. Mas a retirada da projeção é um processo lento. A relação, que no início tinha um caráter exógeno, adquire progressivamente um caráter endógeno. Somente quando tivermos encontrado uma certa unidade interior entre o feminino e o masculino, poderemos realizar uma verdadeira relação de pessoa a pessoa, onde o amor gratuito pode ser vivido em toda liberdade. No entanto, é sempre necessário que esse retorno à unidade interior seja aperfeiçoado e completado, algo que deve ser cultivado como uma planta frágil em meio às intempéries da vida. A complementaridade entre o masculino e o feminino realiza-se de certa maneira no plano exterior, mas no plano interior é um ideal difícil de ser atingido, algo de paradoxal, sempre próximo e ao mesmo tempo sempre longínquo. A redenção do feminino, portanto, diz respeito tanto à mulher como ao homem. Ambos deverão esforçar-se para entender melhor o que está em jogo. Na medida em que o homem for capaz de renunciar a seus preconceitos e a uma imagem estereotipada de si mesmo, tornando-se permeável às novas exigências da mulher, como sendo também exigências de sua própria ânima, logo descobrirá que só tem a ganhar com isso. Por outro lado, nesse clima, a mulher se sentirá mais à vontade para expressar suas exigências internas de maneira menos violenta e agressiva. A atitude masculina defensiva e agressiva de muitas mulheres nasceu do fato da incompreensão dos homens, quando não havia lugar para nenhum diálogo. Assim que se permite o questionamento interior, abre-se simultaneamente um espaço para o diálogo e a possibilidade de um desenvolvimento mútuo. Vemos, portanto, que a emancipação do feminino implica uma série de mudanças profundas em todas as dimensões da vida social, política, jurídica, educativa, familiar, econômica, etc. É necessário criar um espaço vital novo, onde os valores femininos possam ser vividos. A mudança não pode vir só de fora. Para que seja real, a mudança tem de vir de uma atitude e ser fruto de uma lenta maturação interior. Um livro é como um espelho em que cada um se vê, se reconhece e toma consciência de si mesmo. Mas a qualidade do espelho é da maior importância. Depois que a mulher começou a sair da sua identificação biológica e psíquica com a grande mãe natureza e com sua própria mãe, vendo que este não era mais um modo de vida e de realização ideal, abriu-se para ela um novo espaço vital e uma possibilidade de desenvolver-se.
Muitas vezes, esse espaço livre é associado a uma ansiedade natural, à angústia e ao medo frente a um caminho que tem de ser seguido, mas onde falta ainda o referencial para a expressão de sua própria psicologia. O livro de Esther Harding, sobre os mistérios da mulher, constitui um espelho de grande qualidade. Convida-nos a dialogar com ela para continuarmos em nossa busca. Esse livro teve sucesso imediato desde 1933, quando foi publicado nos Estados Unidos. Conheceu reedições anuais até a Segunda Guerra Mundial e logo depois foi editado em livros de bolso e considerado um best-seller. Inúmeras traduções foram feitas para o francês, o alemão, o italiano e outras línguas. E até hoje continuam as reedições. A tradução brasileira passou por uma série de peripécias até chegar a presente, onde a dedicação e a perseverança, o amor e o trabalho de Doutora Maria Barbosa merecem ser destacados. Finalmente, tornou-se possível colocar este livro nas mãos do público de língua portuguesa. Jete Leon Bonaventure, São Paulo, abril de 1985. Introdução. Esther Harding, autora deste livro, é médica e especialista em enfermidades psicogênicas. É uma antiga aluna minha. E seus esforços têm estado relacionados não somente com o entendimento da psique moderna, mas, além disso, tentou, como o presente livro mostra, explorar seu passado histórico. A preocupação com assuntos históricos pode parecer, à primeira vista, ser meramente um passatempo pessoal do médico, mas para a psicoterapeuta é, em certo sentido, uma parte necessária de seu equipamento mental. O interesse pela psicologia dos primitivos, pelo folclore, mitologia e história comparada das religiões, abre nossos olhos para os horizontes amplos da psique humana e, além disso, fornece aquela ajuda indispensável que precisamos para compreender os processos inconscientes. Somente quando compreendemos de que maneira os símbolos dos sonhos, que são aparentemente únicos, aparecem na cena histórica e étnica, podemos realmente entender o que estão indicando. E, uma vez equipados com esse material comparativo, podemos compreender mais claramente o fator que é tão decisivo para a vida psíquica, a saber, o arquétipo. Logicamente, este termo não é usado para denotar uma ideia herdada, mas sim um modo herdado de funcionamento psíquico, correspondente àquela maneira inata de acordo com a qual o pinto emerge do ovo, o pássaro constrói seu ninho, uma certa espécie de vespa ferroa o gânglio motor da lagarta e as enguias acham o caminho das Bermudas. Em outras palavras, é um modelo de comportamento. Esse aspecto do arquétipo é um aspecto biológico. E é o objeto da psicologia científica. Mas o quadro muda completamente quando visto de dentro, isto é, a partir do reino da psique subjetiva. Aqui, o arquétipo apresenta-se como luminoso, isto é, aparece como uma experiência de importância fundamental. Quando o arquétipo se veste de símbolos adequados, o que não é sempre o caso, ele toma posse do indivíduo de maneira assustadora, criando uma condição de ser profundamente modificado. E as consequências disso são imensuráveis. É por essa razão que o arquétipo é tão importante para a psicologia da religião. Todas as religiões e todos os conceitos metafísicos repousam sobre fundamentos arquetípicos e, na medida em que somos capazes de explorá-los, conseguimos obter ao menos um relance superficial por detrás das cenas da história do mundo
e também levantar um pouco o véu de mistério que esconde o significado das ideias metafísicas. A metafísica é, por assim dizer, uma física ou fisiologia do arquétipo. E o seu dogma, ou ensinamento, formula os conhecimentos da essência dos dominantes, isto é, dos motivos inconscientes dos acontecimentos psíquicos predominantes naquela época. O arquétipo é metafísico porque transcende a consciência. O livro da doutora Harding representa uma tentativa de apresentar certos fundamentos arquetípicos da psicologia feminina. Entretanto, a fim de entender o esforço da autora, é necessário superar o preconceito de que a psicologia consiste meramente do que o Dr. Smith e a Sra. Jones possam saber sobre ela. A psique consiste não somente dos conteúdos da consciência, que podem ser considerados como derivados das impressões sensoriais, mas também de ideias que parecem basear-se em percepções dos sentidos peculiarmente alterados, percepções dos sentidos que são modificadas por elementos formativos pré-existentes e a priori inconscientes, isto é, pelos arquétipos. Essa compreensão leva-nos à conclusão de que uma parte da psique pode ser explicada através de causas recentes, mas que uma outra parte alcança as camadas mais profundas da história racial. Se alguma coisa é certa a respeito da natureza das neuroses, é o fato de que se baseiam num distúrbio primário dos instintos, ou pelo menos afetam os instintos em considerável escala. A história da evolução da anatomia humana e dos instintos humanos atinge épocas geológicas. Nosso conhecimento histórico lança alguma luz sobre poucos passos dessa estrada, cuja extensão pode ser contada em termos de centenas de milhares de milhas. Entretanto, mesmo aquele pouco é de ajuda quando, como psicoterapeutas, temos de corrigir um estado de distúrbio dos instintos. Nessa relação, são as religiões com os mitos de cura que mais nos ensinam. Poderiam de fato ser consideradas como sistemas psicoterapêuticos que sustentam nossa compreensão dos distúrbios dos instintos, pois estes não são evidentemente atuais, mas existem desde o início dos tempos. Embora certos tipos de enfermidade, principalmente as de caráter infeccioso, como por exemplo, tipos anticorum, possam desaparecer enquanto outras possam surgir, há ainda pouca probabilidade de que a tuberculose, por exemplo, pudesse ter sido uma doença inteiramente diferente há 5 ou 10 mil anos atrás. O mesmo é verdadeiro a respeito dos processos psíquicos. Assim, nas descrições de estados psíquicos anormais fornecidas pela antiguidade, somos capazes de reconhecer aspectos e conexões que nos são familiares. E quando surgem fantasias subjacentes a certas psicoses e neuroses, é que encontramos os paralelos mais esclarecedores na literatura antiga e clássica. Tem sido estabelecido há algum tempo, pela experiência, que uma certa unilateralidade do consciente, ou seja, um distúrbio de equilíbrio, traz uma compensação do lado do inconsciente. Essa compensação é realizada por meio da constelação e pressão do material, que não é muitas vezes simplesmente complementar, e que assume formas arquetípicas de expressão na medida em que a fonction de réel, isto é, a relação correta com o mundo circundante, é perturbada. Quando, por exemplo, uma mulher desenvolve uma orientação masculina demais, algo que pode acontecer muito facilmente devido à emancipação social da mulher no mundo atual,
O inconsciente compensa essa unilateralidade relativa através de uma acentuação sintomática de certas tendências femininas. Esse processo de compensação acontece dentro da esfera pessoal, na medida que os interesses vitais da personalidade não tenham sido prejudicados. Quando, entretanto, distúrbios mais profundos ocorrem, como por exemplo uma perda de contato com o parceiro masculino, devido à compulsão de estar sempre com a razão, então figuras arquetípicas aparecem na cena interior. Tais dificuldades são bastante frequentes e podem ser removidas somente por métodos psicoterapêuticos, uma vez que alcançaram um nível patológico. Assim, a psicologia analítica tem lutado por muito tempo para adquirir um conhecimento tão amplo quanto possível dos conceitos arquetípicos e conexões que são movidos pelo inconsciente, a fim de ser capaz de compreender a natureza da compensação arquetípica em cada caso. A doutora Harding, além de seu trabalho profissional, devotou esforço considerável e até sacrificante para compilar clara e sistematicamente o material arquetípico da compensação feminina, trazendo uma contribuição das mais valiosas. Esta investigação é valiosa e importante, não somente para o especialista, mas também para o leigo que está interessado numa psicologia fundamentada na experiência de vida e no entendimento das pessoas. Nossos tempos, que são caracterizados por uma desorientação filosófica incomum a respeito dos conceitos básicos de vida, necessitam, acima de qualquer outra coisa, de uma vasta quantidade de introspecção psicológica, a fim de dar nova definição ao ens humanum. Jung, Kiesnacht, Zurique. Prefácio. O simbolismo da Lua é um fascinante assunto para pesquisa, levando a muitos campos inesperados, riscos em significado para a vida espiritual de nossos tempos. No presente volume, somente alguns aspectos foram selecionados a fim de enfatizar o significado da iniciação a Eros, que no passado representava uma fase essencial do desenvolvimento, mas que é quase totalmente negligenciado hoje em dia. Vivemos numa era de executivos e cientistas, e nossos líderes são escolhidos entre as pessoas destas classes. Pouca atenção é dada à realização de um desenvolvimento interior no reino emocional. De fato, é geralmente tomado por certo que as emoções de um indivíduo são o que são e que não estão sujeitas a desenvolvimento e certamente nem à educação. Ser infantilmente imaturo em seus relacionamentos implica que uma pessoa tem somente uma personalidade não desenvolvida, com a qual defronta-se perante as dificuldades que formam todos os problemas do mundo. Nossas dificuldades modernas, sociais, políticas ou econômicas são, numa análise final, problemas humanos. Qualquer discussão fundamental sobre esses assuntos sempre revela a mesma dificuldade básica. Se pelo menos os seres humanos fossem diferentes, mais honestos, mais conscientes do que fazem, se pudessem confiar mais uns nos outros, se ao menos estivessem convencidos da probidade dos outros e incidentalmente de si mesmos, se ao menos ninguém fosse tentado a prosperar através do prejuízo de um outro, então poderíamos lidar prontamente com provisões de material e sua distribuição, que formam a principal questão da controvérsia social, econômica e internacional. Mas os seres humanos são interesseiros
e egoístas. Seu amor e consideração são raros e incertos, e lamentavelmente estreitos em seu alcance. Sendo pessoas de mente prática, aceitamos essas características da natureza humana como inevitáveis. Somente o sonhador ou a pessoa não prática falam de uma utopia onde todos serão honestos e amarão seu próximo como a si mesmos. É verdade que a natureza humana nunca será mudada de um dia para o outro, ou em massa. Temos de lidar com o mundo como ele é. Mas isso não significa que não, nada possa ser feito a respeito da imaturidade emocional que está subjacente a tantas de nossas dificuldades. O desenvolvimento emocional não pode ser alcançado através do pensar sobre as emoções, nem através de um sistema de educação racionalmente aplicado. Desenvolve-se a mente fazendo o estudante pensar. E o corpo fazendo exercitá-lo. Essas afirmações, embora verdadeiras num sentido, são bastante falsas em outro, pois ninguém pode fazer um estudante pensar ou exercitar-se. É somente quando o estudante voluntariamente aplica sua mente aos problemas a ele apresentados, ou disciplina seu corpo para dominar as dificuldades de seus exercícios ou jogos esportivos, que aquele desenvolvimento resulta. De maneira similar, nenhum curso prescrito de exercícios emocionais pode produzir um desenvolvimento emocional. As religiões antigas da deusa da lua representam a educação da vida emocional como acontecendo, não através de um curso de estudo, nem mesmo como resultado de um sistema de disciplina, embora ambas as coisas indubitavelmente estivessem incluídas, mas através de uma iniciação. A interpretação dos mistérios da lua, sugerida nos próximos capítulos, liga nossos problemas da vida moderna ao dos povos antigos, os quais reconheciam que em sua época, como na nossa, o mundo por vezes torna-se estéril e devastado, não pela guerra ou peste, mas porque algum espírito fertilizador essencial havia sido afastado. Tudo se tornava seco, poeirento e infértil. Se havia comida, não servia para nutrir. Também hoje sabemos que colheita em excesso num lugar não nutre os famintos de outro. Se havia energia, ela não capacitava um homem a sustentar sua família, ou construir uma vida de dignidade e cultura para si mesmo. Uma situação similar existe atualmente, pois jovens homens e mulheres promissores estão entrando no mundo que está sob a ameaça de aniquilação. Seus dons e altas esperanças podem bem estar condenados a restarem inutilizados. Mas enquanto nos agarramos desesperadamente à esperança de que arranjos melhores, leis melhores feitas pelo homem possam dominar estas discrepâncias trágicas, e enquanto os cínicos nos fazem lembrar que a guerra é a única ocupação que nunca é provida em excesso aos jovens e aos fortes, os antigos diziam, em linguagem simbólica, que a deusa Lua, deusa do amor e da fertilidade, estava ausente na terra do não retorno. Nossos poetas modernos exprimem vagamente a mesma ideia. Talvez
Se mais atenção fosse dirigida para restabelecer a deusa na vida individual através de experiências psicológicas, o equivalente moderno das iniciações da deusa Lua, poderia haver uma saída desse impasse. Hesita-se em dogmatizar nesses assuntos. Todo ser humano é bastante cego e pode somente ver aquilo que está na frente de seus olhos. Mas a sabedoria das idades, representada nos mitos e nos símbolos religiosos, tem, sem dúvida, uma visão mais ampla, um alcance maior que o de qualquer indivíduo. Se pudermos entender seus ensinamentos corretamente, eles podem tornar-se para nós como um guia, no sentido de uma seta indicadora que aponta o caminho, como o fez para nossos predecessores. Apresento esses pensamentos a respeito do significado das iniciações antigas à Lua inteiramente de maneira não dogmática. Não podem ser provados por nenhum argumento racional. Mas a confirmação da interpretação é acessível ao psicólogo analista e àqueles que tenham sido analisados pelo método que o Dr. Jung desenvolveu. Quando tal análise alcança um certo estágio, o desenvolvimento psicológico advindo da exploração do inconsciente conduz a experiências similares às iniciações que vamos discutir. Frequentemente, os símbolos que surgem nos sonhos e fantasias são surpreendentemente semelhantes aos das antigas religiões de mistérios, e o resultado do desenvolvimento psicológico para o indivíduo corresponde à mudança que, dizia-se, a iniciação produzia. Esta é uma evidência que naturalmente não pode ser avaliada, exceto através de uma experiência real, pois quando é meramente relatada, é sempre não convincente. Quando nos defrontamos com isso, não de maneira ocasional, mas frequentemente, temos uma corroboração poderosa para as interpretações delineadas nos capítulos seguintes, o que indica um caminho aberto, ainda que por vezes amplo e irreconhecível. Ofereço reflexões de psicóloga, esperando que possam tornar mais claras as indicações que guiem o viajante na escuridão de seu caminho, quando lhe estiver faltando conhecimento consciente de seu objetivo. Escrevi este livro como uma seguidora do professor Jung, de Zurique. Seus ensinamentos permeiam do começo ao fim, pois é ao seu gênero que devemos a habilidade de entender o significado construtivo dos produtos do inconsciente. Se esses mesmos símbolos e rituais fossem interpretados redutivamente, como, por exemplo, pelo método freudiano, pontos interessantes a respeito de sua constituição teriam sido encontrados, mas o significado total da iniciação teria escapado à observação. Foi o Dr. Jung quem primeiramente descobriu a chave para os tesouros escondidos do inconsciente, e fazendo uso dessa mesma chave para destrancar um novo depósito da tesouraria do mundo, quero reafirmar minha lealdade a seu método e minha apreciação pessoal de sua dádiva à humanidade. Também quero expressar meus agradecimentos aos pesquisadores de outros campos. O psicólogo é dependente do antropólogo, onde quer que precise discutir produtos gerais da atividade psíquica do homem. Ao compilar os dados antropológicos para este livro, tenho de agradecer primeiro e principalmente ao Sr. Robert Brifold pelo seu monumental trabalho The Mothers. O Ramo de Ouro de Fraser e a Encyclopedia of Religion and Ethics de Hastings foram também inestimáveis. Desejo expressar minha gratidão a seus autores e a muitas outras autoridades que consultei. Além do mais, quero expressar meus agradecimentos aos seguintes editores que tão amavelmente permitiram que eu me utilizasse de material de direitos reservados:
The Abington Press, Nova York, The American Numismatic Society, Nova York, The Cambridge University Press, The Clarendon Press, Oxford, The Constable Company, Londres, John Watkins, Londres, The Journal of the Polynesian Society, New Plymouth, Nova Zelândia, Lusac and Company, Londres, Putnam's Sons, Nova York, e ao professor T.S. Eliot e Sir Wallis Bubd, pela permissão de utilização de material de direitos reservados. Meus agradecimentos também ao Dr. Edward Whitmont por sua tradução da introdução do Dr. Jung.